Opa, tava silencioso. Boa noite, gente, tudo bem? Meu microfone aqui tava no silencioso. Já vi que tem gente de Goiânia. Me fala aí de onde vocês são, pra gente saber onde a Kedil tá chegando. É, eu acho que vocês, bom, algumas pessoas devem me conhecer por alguns cursos que eu faço, que já co-criei com a Dil, né? Meu nome é Juliana Mascarenhas, tá? É, só dar uma palhinha aqui de quem eu sou para vocês terem uma noção, gente. Eu sou cientista de dados, mestre em modelagem computacional e faço parte aqui do time da Agile Education. Então, tá travando? Gente, se estiver travando, mais alguém me fale, por favor, se tá travando. Acho que voltou, né? Tá. E hoje nós vamos para nossa segunda live coding. Tá? Com a Ayo Tavares fala, fazendo aí, trazendo um projetinho hands-on de Angular e Java Spring Boot. Estão animados? Para mais uma live? Eu tô. É, então vamos lá. Tem alguém aí que conhece, que está vindo aqui pela primeira vez, que ainda não conhece a Dil, pela primeira vez uma live coding, me fala aí que eu vou dar uma palhinha, tá? Do que, por quê? Que a gente tem esse quadro aqui toda quarta-feira, de 18 às 10. É, qual é o nosso objetivo, né, com uma live coding? É passar para vocês conteúdo de qualidade hands-on, prática mesmo, né, para que vocês possam aí estar acompanhando conteúdos de relevantes, conteúdos hypados, ou as últimas features do mercado, enfim, bastante conteúdo de qualidade. E agora eu vou chamar aqui, que vai falar muito melhor do que eu, né, o Tavares. Tá, gente? Para falar aí um pouquinho. Tudo bem, Tavares? Olá, Ju, tudo bem? Como é que você está? Obrigado aí pela recepção. Pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Olha só, uma galera hoje aqui, né? Tem bastante gente de vários cantos do Brasil. Isso é ótimo, isso é muito bom. É, Tavares, me faz um favor, se apresenta um pouquinho. Eu sei que você já faz várias lives aqui com a Claro. gente, mas fala um pouquinho aí do que já foi feito, né? O que vai ser feito hoje, na próxima também, que vai ter muito conteúdo legal. Vamos lá, pessoal. Meu nome é Rodrigo Tavares, eu sou arquiteto de software na Avanade, que é uma parceira aqui da Dil também. Tem um canal Esperto Stack, está aqui embaixo, ó, aqui, ó, esse aqui. Esperto Stack, que é um canal que eu tenho aqui no YouTube, que venho compartilhando conteúdo, ó, vários conteúdos com vocês lá. E venho compartilhando muito conteúdo aqui com a Dil também, que é uma grande parceira pessoal minha aqui. Eu acredito muito nesse projeto da Dil, então eu estou com eles aqui desde quando eu conheci a Dil, quando a gente nos começaram a trabalhar em parceria com a empresa que eu trabalho, né, a Vanade. Mas eu acreditei demais no projeto aqui. Eu adoro estar aqui, é bem legal. É o meu lazer dividir um pouco de conhecimento e desestressar aqui um pouco com vocês. Ah, perfeito, muito bom. Gente, eu vou deixar o Tavares brilhar, tá bom? Dar o espaço aí para ele já começar a passar conteúdo de qualidade para vocês, tá bom? Muito bom, obrigado, Ju. Compartilhando sua tela, vou colocar aqui. Isso aí. Pessoal, vamos Ok. lá, vamos começar, né? Na verdade, essa daqui é a segunda live, parte 2 do que nós vamos fazer, que é uma recriação da votação do BBB. Se você não gosta de BBB, se você acha que o BBB é chato, que o BBB não tem conteúdo, o importante aqui não é julgar o BBB. O importante aqui é justamente entender como que funciona. Pegar alguma coisa aí que está na moda, que está no hype, que é o BBB que está rolando, para a gente poder justamente recriar essa votação. E o que que tem de legal nessa votação? Essa votação nós vamos trabalhar em cima de uma programação orientada a eventos. E isso aqui que é legal, tipo, como que acontece, né? Como que acredito eu que a Globo suporta ali aquela quantidade de requisições, né? São milhares, de centenas de milhares de requisições por segundo. Isso justamente utilizando uma arquitetura de cloud, obviamente,
só é possível quando você utiliza ali uma programação assíncrona, e é isso que a gente vai fazer aqui. Eu vou dar uma revisada muito rápido, porque a gente vai terminar a segunda parte hoje. A segunda parte hoje é justamente o back-end. Nós vamos finalizar hoje a votação com o back-end. Então, olha, eu já tenho o código aqui, ó, que nós trouxemos na última live. Está todo o código aqui. Eu vou revisar esse código aqui com vocês, para quem chegou aqui hoje. Então, assim, ó, e não se esqueçam, enquanto vocês assistem aqui, se você já conhece, se você já viu, me ajudem no chat. Não consigo ver todas as mensagens. Então, se você já conhece, tipo, um pouco de Java, ou se você viu a dúvida do amiguinho aqui e você sabe responder, já vamos colocar em prática. Já pode responder, que eu não me incomodo, não. Se eu fizer alguma coisa errada, vocês quiserem me corrigir também, não tem problema. A maior quantidade de coisa que a gente faz aqui é coisa errada, na maioria das vezes, tá bom, gente? E vamos torcer para os deuses da programação permitirem que eu não passe vergonha com vocês aqui hoje. Até hoje não passei, mas sempre tem a primeira vez, né? Espero que não seja hoje. Então, vamos lá. O que a gente fez aqui da primeira vez? Nós fizemos uma votação API. Então, eu vou retornar aqui, ó, o meu desenho. A gente fez um desenho muito legalzinho aqui para dizer mais ou menos o que nós queríamos fazer. Então, dá uma olhada aqui, ó. A gente conversou na última, não sei se a gente vai conseguir fazer esse back-end todo, mas se vocês quiserem complementar o que a gente não conseguir, eu vou deixar a votação pronta hoje, mas eu vou explicar para vocês onde que a gente gostaria de chegar. E se a gente não chegar em tudo, para a gente poder terminar tudo, se a gente não conseguir terminar tudo, o que que a gente vai poder fazer? Vocês podem melhorar a aplicação. Essa aplicação, eu já vou mostrar para vocês aqui também, ó. Ela está no GitHub. Deixa eu achar aqui a página, gente. Eu me perco com esse monte de janela, porque é assim... Deixa eu pegar aqui o meu GitHub. Ó, github.com RodrigoGTS. Cadê? Aqui, ó, vou colar aqui para vocês. Ó, github.com. Olha aqui, ó, DIO BBB parte 1. E hoje nós vamos criar a DIO BBB parte 2 para vocês poderem ter direitinho essas partes separadas. Então, ó, DIO BBB. Eu vou colocar aqui no chat para a Ju compartilhar com vocês na tela. Tá bom? Então, ó, DIO BBB, DIO traço, ó, Rodrigo GTS, tudo junto, / DIO traço BBB traço P1, e vocês vão poder acessar o código da parte 1 e continuar da onde nós estávamos aqui, tá bom? Então, nós pensamos, uma parametrização, para que serve essa parametrização? A gente pode dizer quantas pessoas estão no paredão, né? Então, quantas pessoas estão? A gente vai usar isso aqui para a gente poder justamente parametrizar a quantidade de pessoas. Usuário, para poder acessar as votações. Então, quais são os nossos usuários? Quem são os nossos participantes? A gente vai poder configurar a votação daquela semana, porque tem semana que tem duas pessoas, tem semanas que pode ter três, tem semanas que pode ter quatro. Então, assim, nós precisamos configurar essa votação. E a partir dos votos, né? Se os votos foram bem sucedidos. Então, assim, ó, o pessoal está perguntando aqui, o Vander está perguntando se a aula 1 está gravada. Ô, Vander, eu posso estar enganado, mas eu vou tentar responder para você aqui. Se eu tiver errado, a Ju vai entrar aqui e vai me corrigir. O Live Encode, ele vai ficar a partir de agora 24 horas no ar. Então, assim, quem não assistiu ao vivo, ele fica disponível, se eu não me engano, ficava 7 dias, mas eu acho que agora esse mês passou a ficar disponível 24 horas. Então, assim, aí você tem que entrar no plano Pro para você conseguir assistir a aula anterior. Se eu não me engano, eu tinha combinado com o Renan que o Renan ia dar uma colher de chá para vocês. Então, eu vou pedir para ele aqui ao vivo da gente deixar a parte 1, 24 horas, junto com a parte 2, 24 horas também. Mas eu não posso garantir para vocês, porque
vai depender do Renan. Ele falou para a gente que ia colocar na última lá, ele falou que ia deixar assim. Então, vai estar disponível. Ó, o Jordan já está dizendo que está disponível. Então, aqui no YouTube da Dio mesmo, vocês entram aqui, se eu não me engano, está aqui, então, BBB. Ou então, busca aí no YouTube, Dio, votação BBB, que provavelmente vai aparecer tudo, tá bom? Então, olha só. Parametrização, usuários, participantes, eu vou poder configurar a votação. Então, quantas pessoas, de quando até quando é a votação? Quando que eu começo a aceitar a votação? A partir de quando que eu não aceito votação mais? Eu vou configurar os meus votos. Obviamente, eu não estou simulando a votação do BBB, porque eles devem ter um sistema gigantesco, super parrudo. A gente vai aqui brincar um pouco de fazer votação do BBB, mas o importante aqui é justamente a gente conseguir... O importante aqui é justamente a gente conseguir entender os conceitos das coisas que nós estamos fazendo. Então, gente, olha só. Ó, no chat aqui, a Ju compartilhou aqui, ó, o link da aula. Rapaz, eu mandei errado, achei que fosse um E3. Eu estou procurando aqui, gente, no canal oficial da Diva, seu encontro. Eu achei a terceira. Eu acho que Tavares que talvez não seja. Já foi? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu procurar aqui, ó. Votação BBB. Vamos ver aqui. Achei. Ó, tem a aula 1, ela está aqui, ó, recriando. Aí? Deixa eu pegar aqui o link para você. Show. Compartilhar, copiar. Aqui, ó. Beleza, vou jogar para você aqui o link do outro vídeo. Esse aqui é da aula 1. Pode jogar para a galera que já está. Eu acabei de puxar aqui. Então, ó, já tem aula 1, aula 2, aula 3. Se não, pessoal, é só jogar. Ah, tá na descrição. O Diego tá falando aqui, ó. Tá na descrição desse vídeo aqui, a aula 1. Então, vamos lá, gente. Olha só. Então, isso aqui é o que a gente vai fazer, tá? O que nós já fizemos na primeira parte? Na primeira parte, nós fizemos a estruturação da API. Então, olha, nós criamos o nosso projeto lá no spring.io, então, initializer.spring.io, então, nós fizemos a criação do nosso projeto. Nós criamos, olha aqui, ó, o nosso parâmetro, o nosso repositório de parâmetro aqui, então, nós criamos um parâmetro. Tem o nosso parâmetro model aqui, tá bom? E nós criamos também o nosso controller e criamos o nosso status aqui também, que é o que eu gosto de criar, uma classe de status, só para a gente poder ver ela funcionando. Uma outra coisa... Opa! Te interrompi apenas um segundo. Tem uma moça aqui falando que a imagem está embaçada. Pode ser que as letras estejam muito pequenininhas e essa pessoa não esteja conseguindo ver. Você pode aumentar um pouquinho a fonte, por favor? Ela está no máximo aqui, mas deixa eu conferir aqui. A gente confere porque eu acho que pode ser uma questão de qualidade do vídeo. Deixa eu ver aqui. Ó. Vamos ver aqui. Olha aqui, pessoal. Eu estou compartilhando aqui a tela. Aparentemente aqui está bem bom. Tá ok aqui a transmissão do YouTube, tá, gente? Eu vou tentar aqui dar um zoomzinho aqui na letra. Deixa eu ver aqui, ó. Vou dar dois aqui. Aqui, ó. O Benedito está dizendo que está bom, a fonte está boa, o Leonardo está 1080. Pode ser a qualidade da conexão, tá? Deixa eu ver quem que foi que falou aqui. Ah, o Júlio falou que está embaçado. É, gente, pode ser a qualidade da conexão. Infelizmente, enquanto está transmitindo em alguns lugares, por conta da nossa internet maravilhosa do Brasil, eventualmente ela fica um pouco ruim. Eu vou tentar aumentar um pouquinho a letra. Ó, um pouquinho mais para poder... O meu monitor está com o zoom no máximo e eu vou tentar sempre aumentar um pouquinho a letra, que daí eu tenho que entrar sempre um por um aqui para poder dar o zoom. Às vezes eu esqueço. Mas vamos ver aqui agora. Acho que agora vai ficar melhor. Tá bom? Ó, a Aline está dizendo que tem que colocar na qualidade alta. Você vem aqui embaixo na configuração do vídeo... E você coloca configurações. Eu vou até mostrar para vocês aqui, para vocês poderem ver. Olha aqui, ó. Deixa eu pegar aqui YouTube. Cadê? A gente já vê aqui agora. Olha aqui.
Olha só. Você vem aqui, ó, na configuração do vídeo, aqui, ó, detalhe, e vem aqui, ó, configuração. E você pode vir aqui, ó, 1080, se você tiver no computador. Se você tiver no celular, tem essa mesma configuração para você aí. Então, aí você vai conseguir melhorar a configuração aí da sua tela, tá bom? Então, basicamente, é isso aí, gente. Ó, eu dando play aqui agora, a configuração vai ficar em 1080, tá bom? Vamos lá. Agora, pessoal, vamos ver aqui, vamos voltar. Então, ó, nós criamos, vou recapitular, vamos voltar. Já vimos a questão da qualidade aqui da tela e vamos recapitular, então. Então, nós temos os nossos parâmetros, uma API. E uma coisa que eu vou passar para vocês aqui hoje é o Swagger, para a gente poder executar as nossas APIs utilizando já o próprio browser, o próprio navegador, para fazer a execução dos nossos parâmetros, tá bom? Então, olha só como que a gente vai fazer. Eu vou pegar uma colinha aqui, porque eu não posso lembrar de tudo, claro. Então, eu tenho aqui uma colinha para a gente poder fazer. Olha só, a gente vai pegar o Open API e a gente vai clicar aqui, ó, no meu pom.xml. Se você não sabe o que é um Swagger, o Swagger é justamente uma forma de você autodocumentar a sua API e ele ajuda em várias coisas. Por padrão, o Java, o Spring Boot, ele não traz um Swagger, mas existe um cara chamado Open API ou Open API que você pode usar para documentar o seu projeto. Para fazer isso, você precisa apenas pegar esse carinha aqui, ó, org Spring Doc. Vou pegar aqui a minha colinha. Você vem no pom.xml e vai colar esse carinha aqui, olha só. Dependence org.spring. Eu vou colocar aqui, ó, cadê? Onde está? Ó, eu vou pegar aqui o code share para que vocês possam acessar junto comigo. Deixa eu abrir. Onde que está? Eu sempre perco a página toda hora, gente, mas eu vou aqui, visitante, vou entrar aqui, ó, no code share com vocês, para que vocês possam acessar. Ele deve gerar um ID, share code now, olha só, OD0OD7YQX, tá? Então, ó, vou passar para vocês aqui esse código para que vocês possam acessar. Code share está aqui, vou colocar aqui para que vocês possam acessar, tá bom? Então, ó, vocês estão vendo aqui, ó, B7YQY. Então, olha, o que que nós vamos colocar, então, aqui no nosso repositório? É esse carinha aqui, tá? Então, save code share. É isso? Não preciso salvar. Então, aqui, ó, já está dependência org Spring Doc. É Spring Doc Open API que você pode pegar e colar lá no seu projeto, tá bom? Então, já está aqui. Depois que eu colei aqui no meu projeto, o que eu vou fazer? Ó? Eu vou atualizar o Maven. Lembrando que nós estamos utilizando aqui o IntelliJ. Você pode utilizar a sua IDE de preferência, tá bom, gente? Então, você pode usar a sua IDE de preferência. Depois que eu coloquei aqui, ó, Spring Doc, eu não preciso fazer absolutamente mais nada, tá bom? Absolutamente mais nada. Eu só vou dar o play no meu projeto aqui. Quando eu dou o play, vamos explicar melhor. Ó. Eu vou parar aqui o projeto de novo. Cadê você? Parei o projeto. Parei, morreu, acabou. Beleza. Ó, nós precisamos vir aqui na minha API, votação BBB API Application. E aí eu tenho o playzinho aqui do lado. Eu já tinha ele prontinho aqui, por isso que eu dei o play, ele já estava aqui. Mas se você não tiver ele aqui, você pode vir aqui no play e executar, que vai ser a mesma coisa, tá bom? Não esqueçam de atualizar o Maven, tá? Opa! Ops! O que aconteceu? Ah, eu não consegui fazer porque ele está dizendo que tem alguma coisa. Deixa eu ver, acho que eu já sei o que é. Eu acho que ele está usando a porta 8080. Espera aí, vamos executar mais uma vez. Então, voltei aqui no play. Run. Lindo. Agora deve ir. Vamos ver. Não vai me fazer passar vergonha logo hoje. Não.
Olha aqui, ó, aplicação BBB funcionando, a votação BBB API Application funcionando e subiu. Pronto. Agora, vou voltar aqui no meu CodeShare. Você vai acessar, uma vez que você deu play, você vai acessar essa URL aqui, ó. Vou jogar a URL para vocês. Ó, localhost 2.8080 swagger-ui.html. Vou colocar de novo lá no CodeShare, ó. Essa é a URL que vocês precisam acessar, tá bom? Então, ó, uma vez que você executou a URL, olha aqui que belezinha, ó. Aparece tudo bonitinho para a gente aqui, olha só. O status, eu posso executar ela aqui, ó. Vou clicar aqui no meu status. Vou executar aonde está. Ó, try it out, quer dizer, testar, execute. Ó, ele executou. E aqui embaixo, online. Como é um GET, eu poderia executar no meu browser também. Olha só, Ctrl-C. Vou colar aqui. Olha lá, online. Lindo, tá vendo? Prontinho, já consegui acessar e eu consigo executar aqui também, ó, o meu consultar, o meu parâmetro, ó. Eu posso consultar aqui, ó, get, consultar pela chave, eu não tenho nenhuma chave porque eu não salvei. Vamos ver se eu não tenho nenhuma chave. E como, onde está gravando isso? Onde será? Ele está gravando no... ele vai gravar, essa gravação vai acontecer no meu MongoDB. E aonde está o meu MongoDB? Deixa eu abrir aqui para vocês verem. É, dentro do projeto, vocês vão encontrar esse carinha aqui, ó, o Docker. E dentro do Docker, eu tenho o meu MongoDB. E aqui eu tenho o Docker Compose. Se eu clico com o botão direito aqui, abrir no terminal, ele vai abrir aqui. Mas eu preciso abrir o meu Docker Desktop. Lembrando que o Docker Desktop, pessoal... Ele agora ele não é mais free, tá? Ele não é mais free. Você pode utilizar ele para estudos, mas você não pode utilizar ele na sua empresa. Então, assim, consulte a sua empresa para ver se você pode usar ele. Para estudar, não tem problema, mas para utilizar no ambiente da empresa, você precisa de uma autorização. Então, esse aqui é o Docker Compose. Tem outras formas de acessar o Docker sem precisar do Docker Application, mas com o Docker Application é mais fácil. Então, ó, abriu o Docker, você vai entrar lá na pastinha do projeto MongoDB, olha aqui, ó, Docker Compose, ó, Docker MongoDB, clicou com o botão direito, abrir terminal. Quando abrir terminal, ele já vai estar na pasta. E você vai executar aqui para subir o MongoDB. Então, ó, docker-compose, up, para subir, e menos D para ele executar assíncrono, ou seja, para ele não travar o terminal. Olha aqui, ó, docker-compose, tal, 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 ele subiu, vai subir uma instância do Mongo e vai subir uma instância do Mongo Express para a gente poder fazer consultas no Mongo Express. Então, agora, ó, vou voltar aqui, o meu Mongo Express está na porta 8081. Ó. Vou abrir com o meu Visual Studio Code. Tá? E aqui no Visual Studio Code, vocês podem ver que eu tenho, ó, o MongoDB na 27017 e eu tenho o Mongo Express na 8081. O que, que é essa página 8081? A página 8081, ó, local... Host 2.8081. É para você poder gerenciar o seu MongoDB. Você consegue visualizar os dados. Então, ó, visualizar, eu tenho aqui, eu estou gravando no admin mesmo para não precisar criar banco novo, para não precisar mexer nas configurações, mas para a gente testar mesmo, tá bom, gente? Aqui eu tenho as informações, os dados, a senha, tudo bonitinho. Eu passei todos os detalhes disso aqui na primeira aula que está aqui na descrição do vídeo, na primeira parte, como o pessoal já comentou aqui. Deixa eu caçar vocês aqui na tela, porque eu não estou vendo o comentário de vocês. Beleza? O Carlos está perguntando, essa documentação é a que nós deixamos para um consumidor de API consultar?
Exatamente, ô Carlos. Você pode deixar essa documentação justamente para quem vai consumir a sua API. Se você entrar, por exemplo, no OpenAPI, lá você tem mais informações, se você quiser ver, tipo, openapi.org, aqui, ó, se eu não me engano, aqui, ó, Swagger.io, OpenAPI Specification, ó, tá vendo? Você tem várias informações. Então, ó, Swagger.io Specification, e você tem o OpenAPI aqui, ó, cadê? OpenAPI, cadê você? Aqui, ó. OpenAPI. Então, olha, você pode pegar mais informações aqui sobre o OpenAPI, tá bom, gente? Aqui, deixa eu ver, no CodeShare, deixa eu voltar aqui. Olha aqui, ó, org Spring Doc. Aqui, esse aqui é o site, ó. Springdoc.org. Oi. Você pode aumentar só um pouquinho quando você for no CodeShare, por favor? Tá. Dá um zoomzinho. Perfeito. Então, pessoal, a gente volta aqui no Springdoc OpenAPI, tá bom? E aqui vocês têm todas as configurações que vocês podem fazer utilizando o OpenAPI. Tudo que eu coloquei ali, ó, você tem o Maven, você tem tudo, e isso aqui vai ser bem legal e você pode sim disponibilizar aí para os seus clientes, tá bom? Bem, esse daqui é o nosso Swagger, tá? Aqui é o nosso status, e agora vamos programar, porque a gente, hoje nós vamos sair daqui com essa votação funcionando. Já temos acesso ao nosso banco de dados, nós já temos acesso, já fizemos a nossa parametrização e agora nós vamos criar um modelo de dados dos nossos participantes. Tudo muito bem simples e vocês fiquem tranquilos para poder melhorar esse código, tá bom, gente? Então, olha, deixa eu voltar aqui para o meu... Cadê? Aqui. Beleza. Então, ó. Não, aqui. Ótimo. Prontinho. Agora que nós já fizemos aqui, iniciamos, eu vou pausar aqui a minha execução. Ó, eu já fiz problema de conexão. Por quê? Porque não estava no ar ainda. Agora está no ar. Ó. Subi e agora eu vejo aqui, ó, o MongoDB rodando. Eu vou dar o play novamente na minha aplicação aqui. E agora sim ela vai subir inteirinha, bonitinha, conectada no banco de dados. Tá bom? Pronto. Agora sim, gente, o que a gente vai fazer? Ó? Vamos lá. Agora nós vamos criar o nosso participante, o nosso modelo de dados. Vamos criar, então, o nosso participante. Então, ó, nova classe, participante, model. Então, ó, dentro do meu pacote model, participante model, vamos criar ele aqui, tá bom? E eu preciso de algumas configurações. Eu já vou pegar essas configurações aqui no parâmetro, que é o quê? O arroba data do Lombok, all args constructor, no args constructor, e o document, para dizer que ele é um documento. Já vou colar todos eles aqui, só que ao invés de parâmetros, eu vou chamar ele de participantes. Olha aqui, ó, que belezinha. Participantes. E o meu participante, gente, eu vou colocar duas coisas muito simples aqui, ó. Private string ID e private string nome. Pronto. E aqui eu vou colocar um arroba ID para dizer que esse cara aqui é a identificação da minha classe. Pronto. Aqui já está pronto o meu participante model. Beleza? Pronto. Feito. Agora, o que eu quero fazer? Criei o meu model. Qual que é o próximo passo? Vou criar o meu repository. Olha só. Uma interface participante repository, que é a classe, a interface responsável pelo acesso ao banco de dados. Lembram? Eu tenho uma interface que faz parte do meu Spring Boot Extends, MongoDB Repository, se eu não me engano, MongoDB Repository, não lembro mais. Vamos voltar aqui, Repository. MongoDB, Mongo Repository, não MongoDB. Então, ó, Mongo Repository, control barra de espaço, e ele vai pedir aqui dois parâmetros genéricos, né? Quais são os parâmetros genéricos que eu preciso aqui? O primeiro
é qual que é a classe. A classe é participante model. E qual que é o tipo do ID dessa classe? É do tipo string. Pronto, não preciso fazer mais nada. Aqui eu já posso colocar os participantes. Vamos descobrir aqui quem são os participantes do BBB? Eu não lembro de cabeça aqui, mas a gente pode aqui descobrir os participantes do BBB para a gente colocar aqui. Então, ó, participantes BBB 22. Ó, vamos ver aqui quem são os participantes. Nós já temos aqui todos os participantes. Aqui, ó, tem uma imagem. Olha aqui, temos agora aqui todos os participantes do BBB 22. Olha só. Prosseguir, temos a fotinha deles aqui em algum lugar. Olha aqui, vamos utilizar aqui. Para quem que vocês torcem? Vocês torcem para alguém? Olha aqui, ó. Vamos escolher aqui a Jessilane. Olha aqui, ó. Luciano. Luciano, que estava aqui. Ou então, aqui nós temos mais quem? Olha a galera aqui. Pronto. Já temos o nome de uma pessoa. Vamos executar aqui a nossa aplicação, certo? Então, olha só. Já temos a nossa Spring. Já temos o nosso repository. E agora, a gente vai criar o quê? Vamos criar um controller. O meu controller, gente, basicamente vai ser exatamente a mesma coisa do parâmetro controller. Vocês vejam que aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou copiar essa classe aqui, ó, parâmetro, vou colar. E quando você precisa copiar e colar uma classe, automaticamente, você já percebe que já dá para você automatizar alguma coisa. Então, coloque a orientação a objetos para funcionar. Como que eu poderia não fazer esse copiar e colar? Hein? Ó, participante controller. Aqui, ó, muito bom. Agora, eu vou trocar aqui tudo que for parâmetro. Tudo que for parâmetro, eu vou trocar por participante. Não, Ctrl-H, Ctrl-R, isso. Parâmetro. Participante, ó. Parâmetro, não vou fazer assim, não, muito ruim. Vamos direto aqui, ó. Então, aqui, ó, participantes, certo? Participantes. Aqui eu tenho meu participante repository. Olha aqui, participante repository. Eu tinha colocado ele aqui no construtor, mas nem preciso, olha. Vamos já fazer uma melhoria? Eu vou colocar aqui, ó, um arroba allargsconstructor, que ele já resolve o problema da injeção. Tudo bem? É, vamos lá. No salvar aqui, ó, já tenho o meu repository, já tenho meu participantes. Salvar, ao invés de parâmetro, participante model. Vamos chamar esse cara aqui de participante. Olha aqui, ó, participante. Eu vou salvar aqui, ó, participante model. E vou salvar o meu participante. Prontinho, ó. Viu como foi fácil fazer o método salvar? Muito tranquilo. E aqui ele precisa retornar um participante model também, ó. Participante model. Agora sim, está salvando. Aqui eu estou salvando o meu participante por ID, ó. Participante model. E eu estou salvando não pela chave, aqui pelo ID. Certo? Find by ID. Vamos chamar aqui, ó, de participante model. Chamar só de OPT. Pronto. Olha só. Se o OPT for vazio, ó, o optional for vazio, ele vai dizer que não encontrou a URL que eu estou consultando. Senão, ele vai fazer um OPT.get. O OPT é muito bom, gente. É uma forma de evitar null pointer exception. Tá? Então, utilizem o OPT. Prontinho, olha só, acabamos de fazer o nosso controle de participantes. Olha só que legal. Agora, nós vamos dar o play na nossa aplicação. Vamos lá, ó, dando play na aplicação. Voltamos aqui para o nosso Swagger. Olha aqui, voltamos para o nosso Swagger, esperamos a nossa aplicação subir. Muito bom, a aplicação subiu, excelente. E agora, ó, F5 aqui. E aqui, olha só, participante controller. Olha aqui, participante controller já está aqui, ó. Participantes, salvar. Participantes, consultar. Vamos colocar um salvar aqui, então, ó.
vou expandir aqui, vou clicar nesse try it out, que é tentar, e aqui qual que é o ID? O ID eu não vou informar, porque eu não quero, e vamos achar um participante aqui, ó. Jessilane, vai você mesmo, ó. Jessilane. Ó, vamos pegar aqui, cadê o nominho dela? Ela está fugindo, ó. Jessilane. Por quê? Porque se tem mais de quatro letras, gente, a gente copia. Então, ó, vamos colocar aqui a Jessilane como nossa participante e vamos executar. Clicar no botão executar. E aqui está, ó, a Jessilane está aqui. Eu já tenho o ID dela aqui. Vamos aqui no nosso CodeShare. Eu vou colocar aqui qual que é o ID dela para eu poder consultar e vocês poderem também ver como que está. Apesar que não vai funcionar a mesma coisa para vocês, tá bom? Então, ó, vou copiar só o ID aqui. Vou copiar só o ID e vamos testar agora a consulta. Olha só, vou voltar aqui, vou diminuir. E agora eu tenho consultar e eu vou colar, ó, try it out. E vou colar aqui o ID. Só o ID que eu preciso, não preciso do nome inteiro. Olha aqui, executar. Obviamente, gente, aqui eu vou correndo, mas essa live ela vai ficar gravada. Então, você vai voltando, pausa o vídeo, depois que a gente sair do ao vivo, você pausa, você reproduz, tenta testar. É importante que você consiga olhar o que eu estou fazendo para poder reproduzir, e aí, tendo sucesso aqui, deveria ter sucesso na sua aplicação também, com mais o código que vocês vão poder baixar para a máquina de vocês lá no meu repositório, lá no meu GitHub, tá bom? Então, ó, acabei de fazer uma consulta e ele trouxe aqui, ó, Jessilane. Excelente, nós já temos aqui a Jessilane e eu posso consultar aqui, ó, no meu MongoDB Express, no localhost 8081. Olha aqui, ó, participante, viu, já está aqui. E olha ela aqui, ó, Jessilane, olha aqui. Está cadastrada no nosso banco. Vamos colocar mais alguns participantes, então? Vamos colocar o pessoal... Eu vi o pessoal colocando o Eliezer. Coloquem para mim quem que vocês querem que eu cadastre aqui. Vamos colocar aqui, porque eu sei que vocês assistem. Ó, vamos cadastrar essa moça aqui. Quem que... Aqui, ó, a Laís. Vamos cadastrar a Laís. Porque eu sei que vocês são fãs de BBB, porque vocês não me enganam. Olha aqui, vamos salvar mais um participante. Olha aqui, ó, mais uma, a Laís agora. Vamos executar. Beleza, ó, a Laís foi guardada, foi salva no banco. Eu ia falar salvada, gente, ninguém merece. Se eu falasse salvada de verdade, toda vez que você fala alguma coisa nesse sentido, um bebê golfinho morre. O Gil, olha só, vamos colocar, o Gil nem está nesse, mas vamos colocar o Gil, vamos cadastrar, porque o nosso BBB, quem coloca somos nós, então nós vamos colocar o Gil aqui, que o Carlos pediu. Quem que está aqui? Executar. Excelente, olha só, salvamos o Gil aqui, temos mais um aqui, ó. Gravamos, ó, vamos colocar mais gente para a gente poder votar. Então, ó, a gente colocou o Gil. Quem mais? Nossa, o pessoal tá fraco, o pessoal não é muito fã de BBB, aparentemente. Eu sou viciado, assisto tudo. Ontem eu não assisti a eliminação, porque ela passa muito tarde, mas eu vou assistir. Eu assino o Globoplay só para assistir o Big Brother. Porque é muito bom, gente. Muito bom. Muito bom. Vamos lá. Execute. Olha aqui, Jade Picon. Ó. Vamos colocar mais uma. O Arthur, que provavelmente vai ganhar. E o PA, que não sei se vai ganhar, mas eu estou torcendo para ele. Estou torcendo. Ó. Vamos colocar mais gente aqui. Nós já temos mais um. Deixa eu colocar. Olha só, Natália. Agora o pessoal está se revelando aqui. Porque é triste, né, gente? A gente criou... Nada contra. Você tem todo o direito de não gostar de um programa de televisão. Mas... Pronto. Mas, no Brasil, gerou-se essa coisa de que uma turminha intelectual fala, não,
Big Brother é coisa de ignorante, etc. Então, eu tento estar aqui para provar que não é e que a gente pode assistir o que a gente quiser. Então, vamos lá, olha. Já cadastramos bastante gente. Ó, temos aqui uma galera. Tem o Gil de intruso aqui no nosso BBB 22 aqui. Mas eu também adoro o Gil, então deixa ele aí, porque o BBB aqui é nosso, nós somos o Boninho aqui e nós colocamos quem a gente quiser. Tarciana, do BBB 2, é ótimo. Eu assisto desde lá, Gilson, e eu vou colocar. Vamos colocar porque o BBB é nosso e a gente põe quem a gente quiser. Muito bom, olha só. Gravamos já, agora sim, todo mundo já está aqui. Ótimo. F5 aqui, beleza, gravamos aqui a Tarciana. Ótimo, gente, colocamos o Bambam. Bambam foi o primeiro campeão do BBB. Já cadastramos bastante gente. Agora, nós precisamos fazer uma configuração, né? Como que é o nosso paredão? Como que ele funciona? Mas antes de fazer a configuração, vamos direto para o que interessa. Primeiro, antes da gente validar qualquer coisa, tá? Antes da gente validar qualquer coisa, nós vamos já fazer a votação assíncrona. Então, vamos fazer essa votação assíncrona? A votação assíncrona, a gente vai precisar de mais uma coisa. Vocês voltem aqui para o Docker Application, tá bom? Então, estamos aqui com o nosso Docker Application. Na pasta, vocês terão aqui, lá no repositório, olha só, dir o Kafka, que é quem nós vamos utilizar aqui, ó. Então, ó, voltamos aqui. Eu fui até pelo jeito mais difícil. Vamos do jeito mais fácil, ó. Eu tenho o Kafka lá no repositório, abro a pasta do Kafka, clico com o botão direito, abrir terminal, lembrando que eu preciso ter o Docker Application aberto, tá? Então, ó, óbvio, porque a gente já tem o MongoDB ali. O comando, gente, é o mesmo, ó, Docker Compose up-d dentro da pasta, e eu vou subir. Olha que coisa linda, né, gente? Não preciso instalar nada, não preciso colocar nada. Docker é vida, né, gente? Pastor Jaime chegando aqui atrasado, mas o importante é chegar. O importante é chegar, Jaime. Chegando para aprender é o que importa. Vamos lá. Então, olha, já subi aqui, ó, no Docker, ó, o Kafka rodando. Está rodando com o Zookeeper, está rodando com o Kafka. Se você nunca instalou o Docker, se você não instalou o Kafka, nunca viu funcionando, lá no canal, no meu canal, Espertas Tech, eu tenho um playlist completo mostrando como instalar o Docker utilizando o WSL2 e como instalar o Docker Application, e eu executo lá o MongoDB, vocês já conseguem ir lá e pegar todos esses passos para a instalação. Aproveita, corre lá e se inscreve também, tá bom? Então, olha, já subimos, então, Kafka. Agora, nós precisamos... Eu já tinha colocado na última semana essa dependência, mas vamos revisar aqui, ó. pom.xml. Lá embaixo, nós temos essa dependência aqui, ó. org.spring-framework-kafka-spring-kafka. E eu tinha também pedido para a gente colocar aqui nas configurações, já estava aqui, ó, em resources. Vamos fechar tudo aqui para não ficar essa bagunça, né, gente? Eu vou fechar tudo aqui e não vou deixar essa bagunça. Vamos fechar tudo. Olha só, agora sim. Abrimos dentro do source main resource, nós temos o application.properties. Dentro do application.properties, eu tenho essas chaves aqui. Só que essa aqui eu não quero usar a chave, né? Que é a identificação. Vamos deixar ela para cima aqui, que é a identificação. Mas aqui eu vou usar o JSON Serializer. Esse JSON Serializer, eu tenho uma colinha aqui. Lógico que eu tenho uma colinha, né? Porque colinha é vida. Então, ó, nós vamos utilizar o JSON Serializer. Ó, já está aqui. Eu vou colar a minha configuração toda aqui no... cadê? Eu perco toda hora. Ó, code share, a gente vai... Eu vou apagar isso aqui, não preciso mais, vocês já viram aqui, né? Então, ó, codeshare.io, ó,
www.od7yqx, vocês conseguem acessar. Obviamente, se você estiver acessando posterior a essa live, você vai precisar pegar lá no repositório, né? Porque aqui é só para quem estiver ao vivo comigo agora que não consegue pegar do repositório. Mas, para quem estiver aqui agora, quiser dar um Ctrl-C, Ctrl-V, vocês podem pegar no repositório, tá bom, gente? Vamos lá. Se você estiver, então, assistindo depois, você pode pegar no repositório. Swagger, tal. Já fizemos, então, aqui. Essa aqui é a nossa configuração. Eu já tenho aqui no meu repositório. Cadê? Aqui, ó. Já está aqui, String Serializer. E agora, o que eu preciso fazer? Eu vou criar aqui, dentro do meu repository, ó. Eu vou criar API novo. Opa, não. Novo, botão direito, new package.service. Olha só. Então, ó, API.service. Clico com o botão direito, novo, e vou chamar esse cara aqui de votação service. Pronto, olha só. Votação service. E eu vou colocar esse cara aqui. Vou dizer que esse cara aqui, eu vou dizer que ele é um arroba service, certo? Arroba service. E eu preciso dizer aqui qual que é o meu Kafka template. Então, ó, private final Kafka template. E qual que é o tipo? E eu vou dizer que é object, vírgula object. Beleza? E vou chamar ele de template. Olha só. Ele me deu um erro aqui. Por quê? Porque como eu coloquei final, ele vai pedir que eu coloque isso no construtor. E eu resolvo esse problema de duas formas. Alt-Enter, add constructor parameter, ou seja, adicionar parâmetro no construtor, já resolve o problema. Ou simplesmente utilizando o nosso querido lombok, arroba, all args constructor, que também resolve o meu problema. Agora, eu vou criar um método genérico. Deixa eu ver se vocês estão comentando alguma coisa. Não, todo mundo acompanhando. Vamos lá, gente. Então, ó, public. Vou criar um método genérico. Tá? Então, public T, e vou... Eu não vou criar método genérico, não. Como esse cara não é genérico, vamos criar ele direto, tá? Ó, adicionar evento. Ó, adicionar evento. E qual que é o evento que eu vou criar? Quem que eu vou adicionar aqui? Pois é, preciso adicionar o evento. Então, para eu conseguir adicionar um evento, eu preciso adicionar um voto. E quem que será o meu voto? O meu participante. Eu vou dizer em quem eu estou votando. Então, ó, meu participante é a pessoa em quem eu vou votar. Uma vez feito isso, eu só preciso fazer isso aqui, ó. Template.send. E o que que eu vou enviar? Eu preciso enviar um tópico. Olha só. Ctrl-P. Eu preciso mandar um tópico e o objeto. O meu tópico, eu vou chamar ele de votação. Para não ficar horroroso e eu colocar aqui uma string fixa, eu vou colocar aqui uma boa prática de programação, private static string, ó, só que ao invés de public, private, final string, ó, tópico, votação, que vai ser igual a votação. Esse é o nome do meu tópico, tá? Se vocês quiserem ver os seus tópicos, vocês podem utilizar essa aplicação aqui. Deixa eu ver aqui. Close. Não, clone não, meu Deus. Disconnect. Olha, eu tenho esse cara aqui chamado Offset Explorer. Você pode baixar esse cara aqui, ó, simplesmente no Google buscando por Offset Explorer.
Olha aqui, ó. Kafka Tool Offset Explorer. Ele também não é gratuito. Ele você pode utilizar para estudo, tá? Então, se você quiser usar para estudo, ele é livre. É só você ir dizendo cancelar a licença toda vez que ele abre. Eu vou abrir aqui para vocês verem. Deixa eu ver se ele vai abrir na tela certa. Ó, vou sair aqui. Cadê você? Offset Explorer. Aqui, ó. Vamos ver se ele vai abrir no lugar certo. Ó, tá vendo? Ele, Personal License, eu não quero. Ele deixa eu usar. Lembrando que isso aqui você só pode usar para estudo. Quando você clica aqui no Kafka, você cria aqui uma conexão com o Kafka, ó. Properties, cadê aqui? Aqui, ó. Kafka, você dá um nome, 2.7, localhost, 2181, que é a porta do Zookeeper, ó, Zookeeper host, porta do Zookeeper, e aí é só dar um connect que vai aparecer os tópicos aqui. No caso, nós não temos tópico nenhum, tá? É, vamos lá, então, gente. Olha só. Eu vou enviar para quem, então? Qual que é o tópico? Tópico de votação. Olha só. Tópico de votação. E aqui eu vou colocar o meu participante. Olha só. Beleza. É esse cara que eu vou adicionar como meu tópico. Simples assim, nada mais do que isso. Eu também poderia fazer aqui de outras formas. Eu poderia só colocar o ID do participante ou alguma coisa nesse sentido. Mas nesse momento o que a gente precisa é só... Por que que nós estamos fazendo isso utilizando uma fila? Você pode estar me perguntando, Rodrigo, não seria muito mais fácil eu já fazer a inserção direto no banco de dados? Então, seria mais fácil. O problema é que para você fazer a inserção no banco de dados, você envolve velocidade, você envolve I/O, você envolve input de dados, você está gravando os dados, que pode estar gravando em algum lugar que vai ser gravado num banco, num disco local. E isso é lento. Quando a gente pensa em uma velocidade muito grande de gravação, uma quantidade muito grande de votos, o que, que vai acontecer, gente? Você vai sobrecarregar o banco de dados e não vai conseguir dar retorno. Quando você utiliza de forma assíncrona uma fila, a fila ela só vai recebendo isso e não vai gravando em lugar nenhum. Então, eu gravo e retorno, dizendo, ó, deu certo, gravo e retorno, deu certo, gravo e retorno, deu certo. Como o volume é muito grande, eu não preciso de uma confirmação, porque não é uma coisa que envolve uma transação financeira, não é uma coisa que eu até poderia fazer um dead letter, por exemplo, se desse um erro para incluir na fila, qualquer coisa, mas isso acontece de forma assíncrona, entendeu? Então, é muito importante vocês verem. Se vocês não conhecem programação orientada a eventos, provavelmente tem na DIO aqui algum treinamento relacionado à programação orientada a eventos. Caso você queira também, no meu canal também tem um curso completo, um playlist completo de programação orientada a eventos. Acho que são 4 partes. E daí você vai ver o que é programação orientada a eventos, como que funciona, tudo bonitinho. Eu explico tudo no detalhe lá também, tá bom? Então, você pode achar aqui na DIO e lá no meu canal também tem esse conteúdo sobre programação orientada a eventos. Então, olha, adicionar evento, votação, participante, já está aqui. Agora, eu vou criar aqui um controller. Olha aqui, ó. New. Opa, abro aqui o meu package controller, deixa eu já fechar o meu serviço. Gente, acreditem, isso aqui é o suficiente, não preciso de mais nada para poder fazer a inclusão na fila, tá bom? Novo Java Class, vou chamar esse cara de votação controller. Olha só, votação controller, add, pronto, já coloquei aqui o meu votação controller. E eu preciso agora, vamos olhar aqui no outro controller, o que, que eu preciso? Olha aqui, ó, REST controller, vamos copiar tudo isso aqui. Copiamos e vamos colar aqui, ó. Prontinho. Só que ao invés de participante, eu vou colocar aqui, ó, votação. Votação. Prontinho.
Opa. Votação, prontinho. Agora sim, vamos lá. Agora nós vamos aqui, deixa eu ver. Nós vamos criar um método. Olha aqui, ó, public. É, vamos chamar esse método aqui de REST. Não? Response Entity. Vou retornar do tipo string, tá bom? Porque eu só quero dizer assim, ó, sucesso, computado, mais nada além disso. E eu vou chamar esse cara aqui de votação controller, votar, certo? Eu não preciso de nenhuma outra coisa a não ser aqui, ó, o post mapping. E eu não preciso colocar uma URL, por quê? Porque esse cara aqui não vai ter outro método. Então, eu tenho meu API traço votação, votar, e quem é o cara que eu vou passar? É o participante. Então, eu já vou pegar aqui, ó, igualzinho, tá aqui, um participante para eu poder votar. Olha só que legal. Ctrl-C. Eu vou colar aqui o meu participante. Excelente. Mas, vamos dar um return new aqui, só para ele parar de dar erro. Pronto. E eu preciso mais de quem aqui, ó? Private, final, o meu serviço. O serviço que eu acabei de criar, ó. Olha aqui, service. Eu tenho meu votação service. Coloquei o meu arroba service e ele está aqui. Então, nós vamos colocar aqui, ó, votação service. Vamos chamar de serviço. Certo? Olha só. Legal. Agora, nós vamos pegar aqui, ó, serviço, ponto, adicionar evento, participante. Prontinho, gente, olha só. Adicionei evento e agora, uma vez que o evento foi adicionado, nós vamos colocar aqui, ó, response, opa, response entity, ponto, ok. Vamos colocar uma string aqui, ó, votação, voto computado, certo? E acabou. Prontinho, ó. Voto computado. Estou dizendo que o voto foi aceito, eu recebi esse voto. Eu recebi esse voto, então votação, tal, tal. Será que é só isso? Vamos ver se está funcionando? Vamos lá, vou parar minha aplicação, aplicação parada. Vou executar a aplicação de novo. Executando a aplicação, vamos ver se não vai ter nenhum erro. Espero que não. Não é o momento de passar vergonha com vocês aqui agora. Beleza, aparentemente foi, aqui subiu. Vamos voltar no nosso Swagger aqui, ó. Cadê o nosso Swagger? Tá aqui. F5. Olha, aqui está o nosso Swagger. Cadê? Vou diminuir tudo aqui. Deixa eu ver se tem alguém me chamando aqui para alguma coisa. Não, não. Vamos lá, olha aqui, ó. Votação controller. Eu já tenho a minha API votação. Olha ela aqui, ó. Já está aqui. Vamos votar em quem? Nesse momento, estão vendo? Não tem nada para excluir, não tem nada para validar, não tem nada para testar. Nesse momento, nós só estamos fazendo a votação. Então, vamos lá. Aonde está? Estou aqui. Cadê você? Aqui, participante. Vamos pegar um participante. Vamos votar aqui para sair. Eu vou votar na Laís. Por quê? Porque eu não gosto da Laís. Porque ela é chatona. Então vamos lá. Brincadeira, hein, gente? Se tiver alguém fã da Laís aí, é só porque eu não gosto dela mesmo. Ó, vou pegar aqui a Laís. Vamos lá, vamos votar na Laís. Prontinho, ó. Eu já tenho aqui o dado e vou executar. Executei, voto computado, code 200, tudo certo. Vamos olhar aqui no nosso console. Olha só que legal, gente. Ó, ele fez todas as conexões aqui com o Kafka agora, na minha primeira execução. E olha aqui, ó. Já foi. Kafka, tal, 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 acabou de fazer, cluster ID, tudo bonitinho. Bem, aparentemente foi. Como que a gente faz para verificar?
abrimos o nosso offset, aqui em tópicos, a gente clica com o botão direito, refresh, votação, partition, zero, data, aqui em cima eu dou um play. Olha aqui, ó, a votação veio. Ele vem aqui num formato hexadecimal aqui, né? Ele vem num formato hexadecimal, mas acreditamos que está aqui as informações, né, gente? Então, aparentemente, está aqui. Deixa eu ver se está tudo aqui certinho. Olha aqui, ó, participante model. Foi o tipo, ó, headers, que ele colocou, type ID, o valor, o offset, tudo bonitinho. Então, aparentemente, deu tudo certo. A gente conseguiu fazer a nossa votação. Então, nós acabamos de fazer uma votação aqui. É, o que, que eu posso fazer aqui para a gente poder melhorar um pouco? A gente já vai melhorar, mas vamos terminar a nossa votação. Então, o primeiro passo é colocar o voto no meu repositório. O segundo passo é pegar esse, é colocar na minha fila, dentro do Kafka, dentro da fila. Depois que eu coloquei no Kafka, o que, que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar do Kafka, a gente precisa de um serviço. Mas eu não vou criar esse cara aqui dentro, porque esse cara só vai receber e vai mandar, vai receber e vai mandar, vai receber e vai mandar, vai receber e vai mandar. Eu não preciso, inserir nesse cara aqui, porque esse cara aqui é outro, vai acontecer de forma síncrona, em outro lugar. Então, eu vou criar aqui um microserviço, ó, votação BBB API, nós vamos criar um votação BBB microserviço, que é onde nós vamos pegar a conexão, entendem? Nós vamos pegar a conexão e gravar essa conexão em outro lugar. Eu tenho também a minha colinha aqui, deixa eu pegar essa colinha minha aqui. Por quê? Porque senão a gente ia demorar demais, então deixa eu só ver quais são as dependências que eu preciso na minha colinha. Beleza. Eu preciso do Kafka, preciso do Lombok e só, né? Kafka, Lombok e era isso, gente. Então vamos lá. Então nós vamos pegar aqui, ó, start Spring. Opa. Start Spring, ó. Start.spring.io já está aqui. Selecionamos as versões, não precisamos mexer. Maven, Java, tal, tal, tal. Vamos colocar o mesmo nome que nós colocamos no primeiro aqui. Deixa eu pegar qual foi o nome que nós colocamos no primeiro. Vamos pegar aqui, ó. Vamos copiar as mesmas informações, ó. ME.dio como projeto, como project ID. Ó, ME.grupo, né? Ah, o nome a gente vai colocar aqui, ó, votação BBB microserviço, ó, votação BBB microserviço, tá? Então, ó, votação BBB microserviço, o nome vai ser o mesmo, votação BBB microserviço, e o pacote nós vamos usar aqui, deixa eu pegar qual pacote que a gente usou, ó, vamos usar aqui votação BBB. O pacote nós vamos colocar como votação BBB. Vamos colocar, ó, MS de microserviço, tá bom? Então, ó, votação BBB MS microserviço. Agora nós vamos colocar o Kafka, porque nós precisamos do Kafka, ó, Spring for Kafka. Nós precisamos... Aqui, Spring... Ai, querido. Pronto, olha só. Nós precisamos de mais quem? Deixa eu ver aqui mais quem na minha cola. Nós precisamos do Lombok e só. Lombok. E aqui está, ó. Lombok, tal, tal, tal. Estamos aqui. Kafka, Lombok, generate... Ah, eu preciso de... Não, não. Não, não. Sabe quem está faltando aqui? Eu também preciso do meu banco de dados. Por quê? Porque ele vai executar isso aqui no banco de dados. Deixa eu apagar esse cara aqui que não deu certo.
eu vou executar isso aqui no meu banco de dados e eu vou gravar lá no banco de dados a votação, né? A gente vai gravar a nossa votação no banco de dados, por mais que seja o mesmo banco. Então, eu preciso aqui do meu MongoDB. Então, ó, Spring Data MongoDB. Agora sim, Generate, ele vai fazer o download aqui do que a gente precisa. Prontinho, já fez o download. Deixa eu pegar ele aqui e colocar para vocês aqui na tela. Aqui, ó. Eu vou subir aqui uma pasta. Aqui eu tenho votação BBB API. Vou trazer esse cara para cá, ó, e vou abrir. Vou descompactar esse cara aqui. Descompactei. Fechei, senão ele vai dar erro para eu deletar. E agora eu vou deletar o zip. Eu vou tirar o Git daqui para a gente poder colocar o Git de novo num outro projeto, para ficar divididinho, para não correr o risco de eu comitar nesse projeto e de a gente perder o histórico. Então, essa, a parte 2 ficará com o Git aqui. Tá bom, gente? Então, vamos lá, olha. Excelente. Não preciso de Git. Pronto. Agora sim, eu vou adicionar o meu projeto lá agora. Tá? File, new module from existing source. E eu vou pegar aqui, ó, votação BBB, microserviço. Ok? O tipo do tipo Maven, finish. Prontinho, ó. Votação BBB, ele está importando. Enquanto isso, deixa eu ver se tem alguma pergunta de vocês ou alguma coisa aqui. Tem uma interessante, Tavares, aqui da disponibilidade. No caso, aí no seu modelo, você o banco seria o consumidor, né? Exatamente. Nós temos aqui o nosso microserviço, que vai ser justamente o nosso consumidor. Eu vou utilizar aqui a única coisa que vai conectar uma coisa com a outra é justamente o banco. Se a gente fosse pensar numa arquitetura correta, nós precisaríamos aqui de dois bancos de dados. Um banco de dados para API, que seria um serviço, um outro banco de dados para o nosso microserviço. Para não trazer esse monte de complexidade para a gente aqui agora, eu vou utilizar um banco de dados só. No caso de indisponibilidade, pensem bem. O que a gente está fazendo aqui é um cluster, a gente utilizaria isso aqui num cluster de banco de dados. Então, se você não pode ter indisponibilidade do banco de dados, o seu banco de dados deveria estar sendo tratado num cluster. Eu não posso ter uma instância do banco de dados só. Você teria que ter várias instâncias do banco de dados e essas instâncias elas se replicam. Então, quando um banco de dados cai, o outro banco de dados está de pé recebendo a votação, entendeu? Então, assim, esse tipo de estratégia, você tem ela de forma automática quando você trabalha, por exemplo, numa plataforma cloud. Como, por exemplo, olha só, o Alessio está dizendo que seria um load balance para cuidar dessa situação. Você pode ter um load balance para API. Quando você fala de API, você tem vários containers. Vamos imaginar que estivéssemos usando um Kubernetes, por exemplo. Você teria vários containers, vários pods do Kubernetes, com uma réplica dessa API em cada um deles, conectado num banco de dados, e esse banco de dados ele estaria em um cluster de vários bancos de dados, e daí você precisa de uma inteligência para sincronizar esses bancos de dados. Quando você pensa em plataformas cloud, por exemplo, você já tem isso de forma automática. As plataformas cloud já possuem recursos, como Azure, AWS, ou GCP, ou Google Cloud. Se você estiver fazendo num ambiente on-premises, por exemplo, num cluster de containers Kubernetes, você vai ter que pegar ferramentas para poder fazer essa replicação de banco de dados, tá bom? Tavares, só uma perguntinha. No caso, por exemplo, supondo aqui que o rapaz perguntou, se ele tivesse só o banco de dados e fosse o consumidor, só para contextualizar, as mensagens continuariam dentro do Kafka, certo? Quando ele voltasse. Exatamente. Quando o consumidor voltasse, ele iria puxar essas informações não seriam perdidas, só não seriam persistidas no banco de dados. Certo? Exatamente, exatamente. Parece a mesma coisa, mas não é. Por quê? No momento que aquele serviço que está aberto para a internet está gravando no banco de dados, eu acabo tendo uma perda gigantesca de desempenho.
Então, quando eu coloco isso na fila, por mais que eles estejam compartilhando o banco de dados, a API não está lendo o banco de dados. Então, se ela não está lendo o banco de dados naquele momento, quando a gente chegar na parte de validação, para poder validar o que está no banco, vocês vão ver que a gente vai utilizar uma estratégia de cache local. A gente vai usar um cache bem primário aqui para a gente poder utilizar, para não dificultar muito. Nós poderíamos utilizar cache na própria requisição do Spring, etc. Mas nós vamos utilizar essa questão de cache, porque daí a gente, guardando esse cache dentro da aplicação, nós não precisamos também ir no banco de dados para validar as pessoas, exceto uma primeira vez, que é o momento que a gente vai verificar se aquela pessoa existe no banco. Se ela já existir, a gente traz isso para um cache local. Nesse caso, nós poderíamos, para evitar um banco de dados direto, nós poderíamos utilizar, por exemplo, um Redis, que seria uma boa opção para utilizar como cache de banco de dados ou utilizar um cache na própria aplicação, tá bom? Vamos lá. Então, olha, nós já criamos aqui o nosso BBB microserviço. Nós já temos aqui tudo prontinho aqui, ó, Java Application, ó, votação BBB microserviço application dentro do pacote MS. Já está tudo aqui, tudo direitinho. Aqui nós não temos API, tá? Então aqui a gente não vai ter API, por isso que nós não temos dependência. Se eu quiser executar isso aqui, eu posso executar? Sim, eu posso executar. Vou executar essa aplicação, ela vai dar erro. Por que que ela vai dar erro? Ela vai dar erro porque eu não configurei a conexão com o meu banco de dados, tá? Deixa eu abrir aqui, olha só. Ele fechou, ó, finish existed. Então, pior que não deu erro, não. Deveria ter dado. Acho que é só na parte de APIs que daria erro por não ter a conexão. Nós vamos pegar aqui do amiguinho as configurações de conexão. Então, nós vamos pegar aqui, ó, dentro da minha API, vamos pegar em main, resources, application.properties. Nós vamos pegar aqui a conexão com o amiguinho. Voltamos aqui agora para o meu BBB microserviço. Resource Application, eu vou colocar aqui, ó, conexão com o mesmo banco de dados, mas existe uma pequena diferença aqui quando a gente está falando de consumo, tá? Do consumo do consumidor do Kafka. O consumidor do Kafka, lembrem-se que aqui, ó, nós estamos serializando, ou seja, nós pegamos o objeto e transformamos ele em string. Para a gente pegar de volta, nós precisamos deserializar. Então, as chaves aqui, elas são diferentes. E eu vou pegar aqui na minha colinha, tá? O meu deserializer, tá? Então, o deserializar é um pouco mais... ele é diferente da serialização, tá bom? Então, olha, vou voltar aqui no meu application, ó, no votação microserviço, e vou colar aqui, ó. Então, qual que é a minha conexão? Lembrando que se eu tivesse um cluster de Kafkas aqui, ó, eu iria colocando todas as conexões aqui, ó. Se eu tivesse um outro IP, mais um outro IP, eu ia colocando várias conexões. Aqui a gente só tem uma, para a gente poder entender como que funciona a programação orientada a eventos. Então, olha só, coloquei. Ele vai fazer aqui, como que ele vai fazer a leitura, o consumo, ó, spring.kafka, vou colar essa configuração lá no nosso compartilhamento de código. Lembrando, se você está assistindo essa live depois, você não vai conseguir acessar esse code share, mas você pode acessar o repositório, que é o repositório, a gente compartilhou o repositório aqui, tá? GitHub Rodrigo GTS, eu vou colocar aqui mais uma vez para quem não estava no começo, ó. Parte 2, tá? Se você estiver assistindo depois, estará aqui na parte 2, que é onde nós vamos colocar. Eu já vou deixar criado daqui a pouquinho lá a parte 2, assim que a gente terminar. Se você estiver acompanhando ao vivo comigo, você tem aqui o CodeShare, codeshare.io. O maiúsculo D7Y, Q maiúsculo X minúsculo, tá bom? Voltamos aqui. Já está aqui, já tenho a conexão com o banco de dados, já tenho a conexão
com o Kafka, tá bom? Peraí, tem alguma coisa errada aqui. Kafka Consumer... Não, tá errado isso aqui. Agora sim, está certo. JSON Serializer. Vou colar lá de novo, porque estava errado. Voltando. Estava errado. Essa última parte aqui, quem pegou, pegue de novo, porque a última parte estava errada. Então, olha, agora sim está correto, tá bom? Vamos lá, voltando aqui para o nosso código. Beleza, agora sim estamos voltando e eu preciso de duas coisas aqui. Eu preciso da primeira coisa, do meu repository, certo? Repository. Ó. Não. No new package repository. Cadê? Package. Repository. Tá bom? Olha só. Beleza, criei o meu repository e vou criar a minha interface, mas eu preciso do meu model aqui também. New class model. Não. New package model. Tá? Como nós estamos trabalhando com os mesmos serviços aqui, não haveria problema. Vamos supor que isso aqui fosse um único domínio. Imaginem que isso aqui fosse um único domínio, se nós estivéssemos trabalhando numa programação orientada a domínio, tá? Programação orientada a domínio. Então, um DDD, Domain Driven, tá? Eu poderia ter uma classe, um projeto aqui para compartilhar esses objetos, se eu estiver no mesmo domínio. Votação BBB. Eu não precisaria ter, uma cópia, mas eu precisaria ter aqui outras configurações. Para simplificar, nós vamos trazer algumas classes que já estão aqui de volta. Mas lembrando, gente, aqui, simples e puramente, para simplificar, para uma questão didática. Se vocês estiverem num projeto, para vocês aprenderem como que é uma fila e tal, se vocês estiverem num projeto, etc., vocês precisam, obviamente, verificar como que vai ser a distribuição de projetos, de pacotes, etc. Você pode verificar com o seu tech lead ou com o arquiteto do seu projeto. Tá? Nesse momento aqui, nós vamos pegar a nossa votação repository. Nós vamos criar um cara chamado aqui, ó. Votação repository. Ó. Cadê? Lugar errado. Tá? Então, ó, model repository. E no model, então, nós vamos criar uma nova classe. Olha só, votação. Opa, difícil aqui. Votação repository. Certo? Olha, model. Então, ó, votação model, class, o que, que nós vamos registrar na nossa votação? Nós vamos registrar na nossa votação algumas coisas. Vamos copiar aqui no nosso model. Já vamos pegar aqui do nosso model que a gente tinha copiado aqui. Ó. Cadê? Java aqui, model, parâmetro. Vamos copiar esse cara aqui. Vamos criar aqui a mesma coisa. E no meu parâmetros aqui, ao invés de parâmetros, vamos chamar ele de votação. Olha lá, que lindo. O que, que eu tenho na minha votação? Primeiro, nós vamos criar o nosso ID. Então, ó, private string ID e vamos colocar um @ID. Tá? Olha aqui. Outra coisa que eu preciso na minha votação aqui é qual foi a data e a hora. Quero colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó, um date, para saber em que data e hora que foi feita, então, ó, data, hora, que momento que foi feita essa votação. Eu quero saber também uma string aqui, ó, eu poderia colocar o ID do usuário, etc., mas não vamos fazer isso, vamos colocar aqui só o ID do participante. Pronto. Olha só, então eu tenho
o ID do participante, eu tenho a data e a hora e eu tenho o ID. E vamos entender que cada registro computa um voto. Tá bom? Então, cada registro computa um voto. Tá bom? Vamos lá. Agora vamos pegar aqui, ó, um controller. Vamos pegar o nosso model aqui, o participante model, e vamos trazer ele para dentro do nosso model aqui, ó. Colei. Lindo, ó. Participante model. Por quê? Porque eu preciso dessa instância do participante model para poder pegar ela do repositório. Então, nós vamos utilizar o nosso participante model. A nossa votação não vai receber. Eu poderia colocar aqui um private, aqui, ó, o meu participante model aqui também, ó, e vamos chamar só de participante. Cadê você, querido? Vai. Participante. Pronto. Olha só. Participante model, eu vou chamar só de participante. Em vez de colocar um ID, vamos colocar o objeto inteiro, porque daí já coloca tudo aqui, já grava tudo certinho no banco de dados. Tá bom? Para economizar dados, eu poderia colocar só o ID. E para receber, eu poderia receber só o ID também. Mas é isso. Tá? Mas é isso. Vamos lá. Fizemos a nossa votação model. Fizemos as nossas configurações. Agora, a próxima parte aqui agora é criar mais um cara aqui chamado service. Novo package. Vamos chamar de service. O nosso primeiro cara aqui lia do banco, incluía na fila. Esse cara aqui vai receber da fila. Então, ó, nós vamos clicar com o botão direito aqui, novo, tá? Nova classe aqui. E vamos chamar essa classe aqui de... deixa eu ver aqui. Eu tenho uma colinha. Por quê? Porque a gente precisa sempre de uma colinha, né, gente? A colinha, ela é sucesso para a gente. Aqui, ó. Nós precisamos do consumer, né? Nós temos aqui a nossa API e agora nós precisamos do nosso consumer. Então, nós vamos pegar aqui... Cadê? Eu estou perdido. Achei. Não. Sim. Espera aí. Excelente. Agora sim, gente. Agora nós vamos criar aqui no nosso serviço. Olha aqui, ó. Vamos chamar esse cara aqui de... registrar votação service. Primeiro, um arroba service aqui, certo? E nós vamos criar esse cara aqui como um consumer. E para executar esse cara aqui, nós vamos chamar esse cara aqui, ó, private void executar. Beleza? Lindo. Private void executar. E esse cara aqui recebe o quê? Recebe um consumer. Olha só. Ele recebe um consumer. E desse cara aqui, ó. Org, Apache, Kafka, Clients, Consumer. Que é o cara que está consumindo a fila. Tá bom? Qual que é o tipo desse consumer? O tipo dele é... A entrada que eu estou recebendo é do tipo string, a chave. E eu vou receber um... participante model, certo? E vou chamar esse cara aqui de registro, que é a entrada do meu método. Então, olha só que interessante. Executar. E agora eu vou colocar uma anotação aqui, ó. Arroba Kafka Listener. Dentro do Kafka Listener, eu tenho topics. Qual que é o tópico que eu estou lendo? Lembra, qual que era o tópico? Vamos dar uma olhada aqui, ó, no nosso offset. Achei ele aqui, ó. O tópico é votação. Então, ó, votação. E depois eu vou colocar aqui um group ID. Esse group ID, ele serve para dizer como que está agrupado isso aqui. Esse agrupamento, ele vai servir para caso eu queira
criar várias pessoas lendo a mesma fila. Vamos supor que eu queira, vou dar uma ideia aqui para vocês. Vamos supor que eu queira registrar em um outro lugar que chegou essa votação e gravar de uma forma totalmente diferente. Se eu quisesse fazer isso, bastaria utilizar o mesmo grupo ID. Então, eu vou chamar esse cara aqui de votação. Grupo votação. Certo? Então, se eu pegar esse grupo votação, todo cara que consumir esse grupo votação, se eu tiver múltiplos serviços. Não, desculpa. É isso mesmo. Se eu tiver múltiplos serviços rodando para poder processar essa votação, o grupo votação, ignorem o que eu falei agora há pouco, eu confundi tudo. Vamos resetar e vamos voltar. Ó. O grupo votação é porque, se eu quiser ter vários serviços executando ao mesmo tempo, eu preciso estar com eles no mesmo grupo. Tá? Então, eu vou colocar esse cara aqui, ó, micro serviço votação. Por quê? Porque o microserviço votação ele pode ter centenas de instâncias processando a votação. E ele nunca vai pegar o mesmo item da fila, tá bom? Então, ignore o que eu falei besteira. Microserviço votação é para registrar qual que é o serviço que está processando a fila. Se eu tiver um outro nome, uma outra identificação nesse microserviço votação aqui, ele vai pegar o registro novamente. Então, eu poderia dividir para várias aplicações recebendo a mesma coisa. Isso aqui funciona muito bem. Imaginem, por exemplo, um serviço financeiro. Ah, eu acabei de fazer um depósito e eu quero registrar em várias aplicações. Tipo, ah, eu tenho que debitar esse depósito da conta do cara, eu tenho que somar o saldo dele em outro lugar, eu tenho que registrar o histórico de auditoria daquele depósito. Então, eu posso ter várias aplicações fazendo a mesma coisa. Tá bom? Então, gente, muito, muito legal. Excelente. Agora, o que eu preciso fazer? Eu preciso consumir esse dado. Só que vocês perceberam que eu tenho aqui, ó, eu vou receber esse serviço. Então, como que eu faço para receber isso? Olha só que legal. Eu vou pegar isso daqui, ó, e vou fazer assim, ó. Participante model. Vou chamar esse cara aqui de participante, que vai ser igual ao registro ponto value. É isso mesmo? Registro ponto value. Não é isso? Não. Será que eu peguei a classe errada aqui? Consumer? Não, errei, gente. Aqui, ó. Aqui é consumer record. Tá? O resto está certinho. Mas aqui é consumer record. Se você parou lá atrás, você não viu que estava errado o meu parâmetro aqui. Então, aqui, ó, consumer record, por isso que não deu certo ali. Agora sim, ó, eu tenho um value. Então, toda vez que chegar, entendam o seguinte. Toda vez que chegar um registro novo na fila, esse registro novo vai vir para o participante. Para a gente poder registrar isso num log, para a gente poder ver as coisas chegando, vamos fazer o seguinte, ó, arroba SLF4J, para poder registrar um log. Então, vamos colocar aqui, ó, log.info. Obviamente, gente, em produção nunca faríamos isso, tá? Por quê? Porque ia gerar milhares de logs. Não é assim que seria a forma correta da gente poder registrar isso para poder ter a telemetria da nossa aplicação. Então, ó, novo voto recebido. E aí eu vou colocar o voto aqui dentro desse parâmetro aqui, ó, participante. Pronto. Agora sim, toda vez que chegar um... Vamos colocar só voto recebido. Ó. Voto recebido. Voto recebido, participante. Agora sim, eu recebi o meu voto. Só que eu só recebi o voto. Eu não estou colocando esse voto em lugar nenhum. Então, eu vou gravar esse voto em algum lugar. E onde que eu vou gravar esse voto?
eu vou gravar esse voto no Votação Model, que vai ter aqui um novo repositório. Então, ó, Java Class, do tipo interface, Votação Repository. Pronto, olha só, Votação Repository, Extends, Mongo, que eu já sei que não é Mongo, Repository. Qual que é o tipo do meu repository? O tipo do meu repository é Votação Model, e a chave dele é do tipo string. Prontinho, ó. Não preciso escrever mais nada, já está tudo certinho, bonitão, funcionando. Então, agora sim, eu preciso fazer mais o quê? Para eu poder acessar o meu banco de dados aqui, eu preciso colocar ele aqui, ó. Private Final Votação Repository. Ele vai dizer que tem problema, por quê? Porque ele precisa adicionar um construtor, então, arroba allargsconstructor. Olha só que belezinha. Acabamos de criar o nosso repositório. Repositório tem o participante, mas o meu participante, eu vou colocar aqui, ó, votação. Opa. Votação model, votação, que vai ser igual a new model. E eu tenho parâmetros aqui, ó. O ID eu não vou passar. ID eu vou passar nulo. Vou passar o meu participante e vou passar o new date. Tá? New date, que vai me trazer a data e a hora de agora. Prontinho. E por último, eu vou colocar repository.save. Salvar o quê? Votação. Olha só que legal. Prontinho, ó. Recebi da fila. Registrei, e aqui vamos colocar mais um log, ó, log.info, voto registrado com sucesso, ó, voto registrado com sucesso, que vai ser igual, vai ser aqui, ó, dois pontos, vamos colocar assim, ó, ID igual a ID, e vamos receber ele aqui, ó, votação model. Vamos chamar esse cara de entity, que é o que veio do banco, tá? Entity. E vou fazer isso aqui, ó. Vírgula entity.id. Prontinho, ó. Acabei de colocar. Vamos colocar data e a hora também, né? Que era outra coisa, ó. Data, hora, vai ser igual. Que é outra coisa que a gente não tinha recebido, já estava lá em cima. Ó, entity.getDataHora. Prontinho, ó. Gravei. Então, ó, recebi. Efetuei, gravei e terminei, gente. Simplesmente assim. Não preciso fazer absolutamente mais nada. Ele já pegou e já recebeu o objeto da fila e nada mais precisa ser feito. Vamos ver se isso aqui funciona? Deixa eu dar uma olhada onde vocês estão aqui. Achei. Vocês estão aqui. Às vezes a gente tem uma sensação de que a gente está falando para ninguém, né? No começo foi muito difícil para mim. Deixa eu pegar minha água. Eu estou falando mais do que o homem da cobra aqui. Cadê minha água? Perdi minha água. Perdi minha água. Não está aqui. Ficamos com sede por enquanto. Deixa eu voltar aqui. Está muito alto. Excelente, gente. Pronto. Já está tudo funcionando. Teoricamente, já está, eu já tenho um item na fila. Pode ser que ele não registre, não pegue o primeiro. Por quê? Porque como eu não tinha executado essa aplicação uma vez, eu não tenho o group ID para esse cara aqui. Então, vou executar e vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se ele não vai deixar eu passar vergonha. Então, ó, votação BBB microserviço application. Vou dar um executar, run, e vamos ver o que ele vai mostrar. Se der qualquer problema, a gente vai ver aqui agora. Deu problema. Obviamente deu problema. Olha aqui, ó. Jackson da DataBind, eu não tenho. Está faltando uma classe no meu para poder fazer a conversão dos dados. Por isso que deu erro aqui. Eu esqueci de colocar e eu, inclusive, tenho ela. Eu esqueci por quê? Porque eu sou lento. Então, ó, eu tenho o meu Jackson DataBind Core aqui no meu repositório e eu vou colar ele aqui para vocês no compartilhamento de código. Ó.
esse carinha aqui que a gente precisa. Jackson Databind, acho que é esse cara aqui, que está faltando. Deixa eu pegar aqui. Voltamos no nosso POM, lembrando que é o nosso POM aqui, é, o nosso POM de entrada. E vamos colocar ele aqui. Estou olhando no celular, gente, porque eu preciso eventualmente, é, eu preciso eventualmente saber aqui algumas situações que eu preciso saber se não aconteceu nenhum problema. Então, eu peço desculpas até, mas é algo importante que eu preciso verificar de tempos em tempos. Prontinho. É, deu pau, eu não consegui aqui. Agora a gente vai executar de novo. Não esqueça, ó, coloquei a dependência do Maven e já deu certo aqui, ó. Quer dizer, deu certo, eu não sei, né? Porque não executei a aplicação. Mas pelo menos ele já carregou aqui a dependência do Jackson. Agora vamos executar de novo e vamos ver se vai dar certo. Se não der certo, a gente vai corrigindo. Opa! Ih, não. Vamos ver aqui, ó. Ele está tentando pegar, está dando erro. Vamos entender o que está dando de erro aqui, gente. It's not in the trusted packages. If you believe this class is safe to deserializer, please provide the name. You can also enable trust all. Não tinha tido esse problema antes. Deixa eu ver. Mesma coisa de novo. Is not trusted. You can also enable trust all. Vamos ver como que a gente tem esse trust all aqui. Deixa eu ver aqui no meu, na minha configuração. Cadê você? Cadê você? Aqui, application model, microserviço. Deixa eu ver se a gente tem alguma coisa chamada trust. Kafka Trust Serialization, Trust Startype, Trust... Bem, gente, como a gente sempre precisa fazer é chamar aquele que tudo sabe, aquele que sabe muito mais do que eu, aquele que conhece muito mais do que eu conheço, que é o nosso amigo Google. Como sempre eu digo para vocês, eu não tenho muito script para fazer a live, então a gente vai descobrindo os problemas juntos aqui. Isso aqui nunca tinha dado problema comigo. A gente vai descobrir o que, que a gente precisa fazer. E, obviamente, o nosso querido Stack Overflow sempre tem a resposta do que nós precisamos. A gente desce aqui, procura, e aí a gente precisa colocar isso aqui aonde? Aqui. Vai dar dor de cabeça isso aqui. Sabe o que eu vou fazer? Vou fazer melhor, ó. Como isso aqui é novo, eu não tenho a mínima ideia de como que resolve nesse momento. E eu não quero perder tempo de vocês, que a gente já está chegando 20 minutinhos para a gente finalizar. Vamos fazer o seguinte, ó, muito mais fácil, muito mais simples. Ao invés de fazer a serialização, a deserialização com o tipo que está ali agora nesse momento, a gente vai fazer de outra forma. A gente vai pegar essa serialização porque deve ser alguma restrição do próprio Kafka para não ter problema. Então, olha, eu vou colocar isso aqui com o tipo string e a gente vai fazer a deserialização na mão, tá bom? Então, ó, tipo string, vou voltar lá
as configurações para o nosso carinha aqui, ó. Então, ó, vamos colocar. A gente vai continuar usando o Jackson, mas a gente vai colocar aqui no Code Share. Vamos utilizar esse cara aqui mesmo, tá bom? Voltamos para o nosso serviço. Onde está o nosso serviço? Votação Service está aqui. Ao invés de receber o tipo participante model, a gente vai receber o tipo string, porque nós convertemos para string. Vamos chamar esse cara aqui, ó, participante, ó, string, participante str, que é a nossa string. Vamos colocar esse cara aqui, que foi quem nós recebemos. Mas nós precisamos converter esse cara aqui agora. Então, para fazer essa conversão, nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos chamar aqui de participante model, vamos colocar que ele é igual a null. E aí, nós vamos fazer o seguinte, ó. Object mapper, que vai ser igual a new object mapper, tá bom? E aí, nós temos esse cara aqui, beleza? Agora nós vamos fazer assim, ó. Try, catch. Opa. Aqui eu sei que vai ter uma exceção. Vamos colocar aqui, melhor, ó. Antes da exceção, vamos fazer assim, ó. Participante vai ser igual a mapper. Ponto. Read value, a gente vai ler o valor do nosso participante string e vamos dizer que é participante model.class. E agora sim, ele vai dar um erro, alt enter aqui, ó, surround with try catch. E aqui a gente coloca um log.error, tá? Falha ao converter. Aí a gente vai pegar aqui, ó, o dado, tá? Ó, dado, voto. Vamos só colocar aqui a informação, vírgula, participante str. E, por último, a nossa exceção aqui. Eu gosto de colocar ex aqui para exceção. Ex, muito bom. Muito bom. Olha só que legal. Então, olha aqui, ó, nós já temos aqui a conversão e agora ele segue como o padrão, né? Eu já tenho o meu participante. Aqui, se der erro, eu vou dar um return, tá bom? Eu vou dar um return. Obviamente, em uma situação de produção, nós precisaríamos mapear isso aqui para que não acontecesse mais, para que ele não pegasse mais isso aqui. Mas como ele não vai dar erro e não vai sair por exception, esse dado não vai ser guardado. Então, eu precisaria guardar esse dado num dead ledger, de alguma forma, para que a gente pudesse reprocessar isso aqui depois, em algum outro momento. Tá bom? Olha só. Pessoal, infelizmente, o pessoal está falando aqui que está bem complicado. Gente, é assim... Esse live code aqui, especificamente, ele precisa que você seja uma pessoa um pouco mais avançada, né? Ou um intermediário já na programação, ou mais avançado. Mas, se você voltar essa live e ir passando passo a passo, estudando ponto por ponto, e pegando cada ponto e estudando, obviamente, aqui você vai reproduzir o que eu estou fazendo. Mas se você pegar, pô, o que, que é um Kafka? O que, que é essa anotação? Como que faz? Você precisa destrinchar essa live para você poder aprender. Esse estudo aqui, se você está começando agora, se você nunca viu uma programação orientada a eventos, isso aqui é um treinamento de uma semana, gente, para você ir vendo cada ponto, fazer seus testes, etc., para você conseguir reproduzir isso aqui por conta, com tranquilidade, entendendo o que está acontecendo. Como eu disse, aqui vocês estão vendo acontecendo. É como se fosse um dia a dia de programação. O aprendizado, você vai para os treinamentos. Então, como eu, ó, a Ju já colocou aqui que tem um treinamento completo de RabbitMQ. Eu vi passando aqui alguma mensagem falando de arquitetura.
No meu canal tem um mostrando como que instala o Kafka, como conecta no banco de dados, como que faz tudo. Então, assim, vocês precisam desse conhecimento para poder chegar até esse ponto. Aqui já é o fim. Então, eu costumo dizer para vocês, o treinamento, a casa não pode ser construída pelo telhado, você precisa de alicerce. Aqui é o telhado, já estou chegando no telhado, mas você precisa da base, entendeu? Mas vamos lá, vamos até o fim. Não vai embora não, Wagner, fica aí. Quem que falou que vai embora? NY aqui falou que vai embora. Não vai embora não, fica aí. Fica até o final para ver funcionar. E daí depois você vai lá no treinamento para ver como que as coisas funcionam. Deixa eu só fazer uma nota rapidinho, Tavares. Gente, essa live code é para estimular vocês a querer estudar cada vez mais e fazer reproduzir exatamente o que ele está fazendo. Tá? Não desiste, não. Se está com dúvida, está com algum curso que ainda precisa ser feito, lá na Dil tem vários. E a gente pode falar um pouquinho mais disso no final. Não te atrapalha mais, não. Fica tranquila, Gil. Fica tranquila, sem problema. Então, vamos lá, pessoal. Já fizemos aqui a votação. Já fizemos. E vamos ver se não vai dar aquele mesmo erro de novo, né? Eu vou executar a aplicação de novo, mais uma vez. E vamos ver aqui agora o que vai acontecer. Olha só que legal. Ó. Acho que deu certo, gente. Olha só, deu certo, eu acho, hein? Olha aqui, ó. Voto recebido na Laís. Olha só que bacana. Voto recebido na Laís. Connection, data e hora. E acabou de registrar o voto. Olha só que maneiro. Vamos dar uma olhada aqui no nosso localhost. Localhost 2.8081. Dentro daqui do admin, nós temos a votação, viu? Já tem uma votação aqui, ó. Nome, Laís, cadê? O que, que tem de mais aqui? Aqui, ó. Tá vendo? Ele tem uma data e hora, ele tem um objeto dentro de outro objeto. Olha só que legal, ó. Eu já tenho data e a hora. Se vocês quiserem usar também, vocês podem usar o robô 3T. Esse carinha aqui, ó. Robô 3T. Robô 3T, Robô 3T. Aqui, Robô 3T. Que Robô 3T é o caramba. Vamos lá, ó. Estúdio 3T, free, tal, tal. Vocês podem vir aqui, baixar, fazer o download. E aí vocês vão ter essa aplicação aqui. E vocês podem conectar nela, que ela, acho que ela mostra de um jeito mais amigável aqui, eu acredito. Ó, admin. Vamos ver aqui as coleções, ó. Votação. Olha só, já tem o objeto aqui, ó, eu consigo abrir, participante. Já tem aqui, ó, objeto, ID, Laís, está tudo aqui. Você também pode usar aqui o robô 3T para poder fazer a visualização dos seus dados, tá bom? Vamos lá. Então, vamos ver como que funciona o fluxo completo, porque agora a gente consegue ver o fluxo completo acontecendo. Olha só que legal. Eu vou deixar aqui a minha... Deixa eu ver aqui, cadê? Ó? Eu tenho a inclusão do dado aqui. Ó. Deixa eu ver se ela está rodando. Ó. Eu tenho a votação rodando aqui. Ó. A votação está rodando aqui. Não, não está, não. Agora está. Então, olha só. A minha API está funcionando aqui e o recebimento da minha votação está aqui. Então, ó. Eu vou limpar o console, vamos limpar o console aqui. Vamos limpar o console aqui, clear. E agora eu vou inserir um monte de voto aqui agora. Vamos votar um monte aqui agora. Vamos votar, cadê? Ó? Vamos votar de novo aqui. Ó. Voto computado, vamos votar só na Laís agora, para a gente poder ver, ó. Execute, execute. Ó, vou executando aqui o voto. Ó. Vamos ver o que vai acontecer, olha só. Ele está rodando aqui, ó, está colocando, fazendo. Agora, vamos olhar aqui no outro lado o que está acontecendo. Olha aqui, ó, voto recebido, voto recebido, voto recebido. Todas as vezes que eu apertei o botão lá, ele recebeu. E vamos ver no robô 3T o que aconteceu aqui. Ó. Vamos dar um refresh aqui. Vamos dar um refresh.
executar esse cara de novo aqui, F5. Olha lá, todos os campos, ó, votação, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Legal, né? Muito legal. Vamos fazer agora o seguinte, então, pessoal, nós fizemos, obviamente, uma pseudo-votação. Daria para fazer muito mais coisas. A gente poderia fazer validação dos dados, a gente poderia fazer um monte de coisas, mas já está funcionando. A gente já tem uma API, a gente já vota, a gente já está utilizando fila, a gente já mandou o evento, a gente já recebeu o evento, já fizemos tudo o que nós poderíamos fazer. Eu vou parar aqui todos os processos e a gente vai criar aqui. Deixa eu ver aqui, ó, GitHub, Rodrigo GPS. Deixa eu ver se já está aqui. Rodrigo GTS, deixa eu ver os meus repositórios. Eu preciso me entrar? Eu não estou entrado. Deixa eu ver na minha tela maior aqui. Sign in. Rodrigo. Peraí, que a gente já vai. Peraí. Vamos cadastrar aqui. Vou logar aqui. Para poder, peraí, só um minutinho, botar minha senha. Agora sim. Beleza, a gente já tem então o repositório DioBBB1, que é esse repositório aqui. Eu vou copiar o nome dele, porque seguindo a regra que se tem mais de quatro letras, como diria minha amiga Camila, vou colocar novo repositório. Se tem mais de quatro letras, a gente copia e cola, gente, é assim que funciona. Vamos colocar a parte 2 aqui agora, público, né? Não vou adicionar mais nada. Create repository. E olha lá, quick setup. Vamos executar. Ó, cd ponto ponto, ls, cd ponto ponto, dir. Beleza, está aqui. E agora eu vou fazer a criação do meu repositório. Eu tenho todos os comandos que eu tenho aqui, ó. Git.init, ó, git.init. Agora eu vou colocar o git.add. Git commit menos m. Deixa eu ver como que eu coloquei a outra para ver, para a gente ficar igualzinho, né? Eu tenho esse problema, gente. É uma questão de querer fazer tudo igualzinho, parametrização, tal. Vamos colocar então aqui, ó. Parte 2. Criação, envio, registro. Ó, não, melhor. Cadastro de participante. Conexão com filas. Com Kafka. E gravação do voto. Prontinho, ó. Commit. Beleza. Agora, a gente vai para o outro passo aqui. E eu adoro falar isso em todas as lives, gente. Vocês perceberam já que existe uma mudança de master para main? Quem estava na primeira live sabe o porquê. Por que que houve uma mudança de master para main? Contem aqui nos comentários para eu ver se vocês são pessoas inclusivas. O GitHub fez essa troca de master para main. Não existe mais branch master, ou pelo menos não deveria existir. Então, por quê? Digam aí nos comentários, vocês que estão assistindo. Eu só vou contar. Eu sei que tem um delayzinho para chegar aí o meu pedido de ajuda para vocês. Então, agora eu vou fazer o meu push. Olha aqui. Push. Ninguém? Poxa, o pessoal está desanimado hoje aqui, hein? Mas eu vou explicar assim mesmo. Nós estamos removendo as palavras que têm conotações raciais ou que façam referência com racismo de qualquer forma, né? Então, as empresas que elas demonstram justamente um repúdio ao racismo, removendo palavras racistas do nosso dia a dia. E a palavra master, ela é de mestre.
que vem justamente do racismo, mestre-escravo. Então, todas as empresas com um pouco mais de consciência social estão tirando essas palavras do seu dia a dia. Como, por exemplo, não sei se vocês sabem, os HDs, por exemplo, agora é primário e secundário, não mais master e slave. Então, isso daí é bem importante para a gente justamente reduzir um pouquinho de nada o preconceito da nossa sociedade. Mas é isso. Está aqui o repositório. Eu apertei o F5 na tela errada. Obviamente, eu apertei F5 na tela errada. Mas não tem problema, não tem problema. Estamos de volta. A internet maravilhosa que caiu. E aí, pessoal, está aqui, ó, Dio, parte 2, para vocês poderem acessar o repositório. Desde a parte da gravação do banco, toda a parte de envio para fila, recebimento da fila, e vocês viram aqui funcionando. E na parte 3, nós faremos a parte do front-end com Angular, utilizando isso aqui para fazer a nossa votação, tá bom? E era isso, pessoal. Ju, fechamos. Sim. Show de bola, muito bom. Gostei bastante. Eu acho que a gente foi respondendo as perguntas, né? Que foram surgindo. Sim. Eu não vi mais nenhuma. Eu tenho uma para você. Diga. Curiosidade. No caso, você escolheu o Kafka por algum motivo? Exemplo, tá? Porque eu não conheço muito do Kafka. Se você utilizasse o WebTMQ, eu mudaria mais a parte ali interna de como eles mantêm as mensagens e a estrutura, né? Mas exatamente. Exatamente. A parte de comunicação, os dois têm propósitos parecidos, mas a forma de gravação deles, eles têm diferenças, tá? Então, assim, o Kafka, ele é mais rápido porque ele trabalha com streamings, então ele recebe muito mais rápido. Ele não é bem um processador de filas, ele trabalha com streamings e com indexação de streamings. Já o Kafka, já o RabbitMQ, não. O RabbitMQ, ele trabalha com mensageria, então ele tem um processo diferente. Para o que a gente está fazendo aqui, a única coisa que mudaria seria única e exclusivamente a configuração de conexão e a forma de enviar para a fila e de receber, tá bom? Perfeito. Eles têm funcionalidades parecidas, mas eles podem ser usados para coisas diferentes também. Sim. Sim, show. Obrigada. Gente, eu vi que tem algumas pessoas, primeira vez, eu ainda não estou entendendo muita coisa. Até para quem já está acostumado, é bastante coisa, né? É bastante conteúdo. Então, assim, o propósito da Live Coding é mostrar para vocês algo que está em alta no momento, né? O sistema de mensageria, orientado por eventos, está sendo muito utilizado, dado diversas vantagens que possui. E esse é um dos temas que vocês podem estudar. Então, quem está iniciando, é só assim, mais um incentivo. Ó, tem muita coisa legal aí para frente. Então, para quem aqui é iniciante e não está mais acostumado com essas questões, pode dar uma olhadinha lá na plataforma da Dio, tem muito curso que vai ajudar vocês. Deixa eu ver aqui. Nessa votação, a Laís foi eliminada, para quem gosta de BBB. Exatamente. A gente, pastor Jaime, a gente morre aprendendo. A gente só vai parar de aprender. Tavares, como vocês concordam comigo, quando dermos o último suspiro. Exatamente, gente. Com a velocidade que as coisas estão hoje em dia, é impossível você saber tudo. Impossível, assim, é humanamente impossível. Quando a gente fala de cloud, quando a gente fala de programação, quando a gente fala de bancos de dados, são algumas dezenas de bancos de dados que têm disponíveis hoje ativos no mercado, SQL, não SQL, linguagens de programação. Só de clouds grandes, a gente tem 3
estamos chegando à quarta aí, que é a hora com o Cláudio, que está chegando devagarinho. Então, assim, gente, é muita coisa mesmo. Com certeza. Acho que é isso, gente. Vocês têm mais alguma pergunta? Alguma coisa? Acho que... Bom, todos falaram, você explica super bem, né, Tavares? Então, nos resta aí esperar para a próxima live code. Provavelmente semana não serei eu, vem. Tá, gente? É. Eu acho que não serei, porque vai ser meu aniversário, então vou me dar folga. Então, vai ser outra pessoa te acompanhando, mas muito obrigada por estar aqui com a gente, passando conteúdo de muita qualidade, dando esse show de didática. Foi realmente muito proveitoso. Obrigado por você, Ju, por estar aqui dando esse suporte. Obrigado por todo mundo que participou. E até a próxima, gente. Estou sempre por aqui. E não esqueçam de me seguir lá no Espertostec. Isso aí. Então, até a próxima, gente. Tchau, tchau.